Boa tarde, Natan. Boa tarde a todos. Vamos iniciar a entrevista coletiva com o repórter Marcos Botelho. Boa tarde, Natan. Boa tarde a todos. Natan, dá para dizer que ontem foi um retorno em grande estilo depois de cumprir suspensão. Não só pelo Atlético não ter sofrido gol, mas também o América não conseguiu criar grandes chances. E fazendo uma projeção já para as duas próximas partidas, você, o sistema defensivo como um todo do Atlético, não conta com o Júnior Alonso, que está à disposição da seleção paraguaia, jogos contra Corinthians e Atlético Paranaense. Como você é um zagueiro que, desde que retornou ao Atlético, tem jogado muito ao lado do Alonso, projeta essas duas partidas, ô Natan. Boa Boa tarde, tarde. Pedro. Então, como mesmo você frisou, né? Nosso sistema defensivo tem sido muito sólido. Então, o Júnior não vai estar presente nesses dois jogos, mas quem o Cuca optar por colocar, eu acredito que vai dar conta do recado, porque são grandes jogadores. Então, a gente trabalhar no dia a dia. A gente se conhecer, né? Também isso é importante para que a gente possa fazer grandes jogos aí pela frente. Natan, boa tarde, companheiros. Aqui é o Fábio Vital, Rádio Inconfidência, Rede Minas. O Cuca lembrou ontem, mais uma vez, Natan, que o sistema defensivo do Atlético é o melhor do Campeonato Brasileiro. São poucos gols tomados. E você, sempre que a gente fala em sistema defensivo, você é apontado como um dos grandes responsáveis pela evolução, defensiva do Atlético. Queria que você comentasse sobre isso, desde quando retorna o Atlético até aqui, com esses bons números que o time tem. Olha, esses bons números de toda a equipe, né? Tanto o ataque também tem participado muito bem, fechando os espaços, agredindo na hora que a gente tem que marcar linha alta. Então, isso é mérito de todos. E claro que isso fica em evidência a defesa, mas a gente tem feito um grande trabalho também, junto com como toda a equipe tem trabalhado muito bem dentro de campo. Natan, Cláudio Rezende, da Rádio Itatiaia. Boa tarde. Eu queria que você falasse desse duelo contra o Corinthians, né? Que é um time que se reforçou muito, principalmente no retorno, vem de uma sequência boa. O Galo, por sua vez, é um time que está imbatível em casa, né? São 12 vitórias seguidas. Se vencer mais uma, vai bater o recorde de todos numa sequência aí da era dos pontos corridos. Boa tarde, então. A gente projeta um jogo muito difícil, né? Sabemos da qualidade do nosso adversário, mas a gente jogando em casa, a gente é muito forte, diante da nossa torcida, né? Que tem feito uma linda festa. Então, tem jogado junto com a nossa equipe, então isso é muito importante. Acredito que vai ser um jogo muito difícil, onde tem grandes jogadores e temos que estar atento a todos os detalhes, é nos preparar bem, preparar psicologicamente, que é muito importante para que a gente possa fazer um grande jogo na quarta-feira. Natan Marcos Botelho, mais uma vez. Eu me lembro que na sua primeira coletiva, depois do seu retorno ao Atlético, você disse que havia saído um menino e voltado um homem. Esse homem, Natan, com toda essa experiência, esse bom rendimento, esperava todo esse sucesso e a possibilidade de conquistar um título que é tão aguardado pela massa atleticana? Olha, eu sempre sonhei com isso, porque quando eu saí daqui, eu tinha na minha cabeça que em algum momento eu iria voltar. Então, eu pude voltar esse ano, né? O Cuca me deu essa oportunidade, o Caetano, e estou sendo muito feliz. Então, espero, continuar contribuindo e ajudando ao Atlético, da melhor forma possível, dentro, fora de campo. Então, esse sonho desde criança, que é vestir a camisa do Atlético, eu estou realizando hoje, né? Então, podendo ganhar, grandes campeonatos, então isso vai ficar marcado para a história. Natan, Vital novamente, nessa mesma linha aí, nesse mesmo tema do amigo Botelho, você retorna ao Atlético depois de uma série de empréstimos e vive, talvez, eu posso afirmar, o melhor momento da carreira. Ontem no Mineirão foi uma festa absurda, o estádio lotado, esse clima que o atleticano vive, né, de ansiedade por um título. Você imaginava que seria tão bom como está sendo, Natan? Eu já acostumava, né,
Eu ia aos jogos, mas a torcida está muito presente, né? Até no dia a dia, em frente ao CT, tem muitos torcedores assim para tirar foto e passar um incentivo. Então, a torcida está muito próxima. A gente tem sentido isso. Então, dentro de campo, tem sido um fator fundamental. Tem jogado junto com a gente. Então, espero que nesses próximos jogos aí dentro de casa, ela continue nos apoiando, que está fazendo uma linda festa e que a gente possa conquistar os nossos títulos que a gente tanto almeja. Natan, você já é um cara que é acostumado, né? Já foi da torcida do Galo, então para você não foi novidade, mas como que os seus colegas, muitos aí não tinham visto a torcida do Galo em campo, né? E principalmente com o Mineirão lotado, foi só a partir do jogo do Grêmio, né? Foram dois jogos aí com o Mineirão 100%. O pessoal comenta aí como que foi agora jogar ao lado do torcedor com o campo cheio. Ah, claro, porque muitos não tinham jogado, como você mesmo disse, né? Então, senti o calor da torcida, da massa atleticana. Tem sido um fator muito, muito importante, né? E todos estão voltados para o Campeonato Brasileiro neste momento. Então, espero que eles possam nos contagiar ainda mais dentro de campo, contagiar nossos companheiros, que é muito importante. Então, espero que eles continuem fazendo uma linda festa e nos apoiando cada vez mais. Obrigado a todos, obrigado, Natan. Fim da entrevista coletiva.